Olá, queridos alunos do oitavo ano, sejam todos bem-vindos, espero que vocês estejam bem. Eu sou a professora Daniele Costa, do componente de Língua Portuguesa. Vamos conhecer a aula de hoje? Acompanhe aí na tela. Aula 65, com objeto de conhecimento: estratégias de leitura, apreciação e réplica, com detalhamento características do gênero e suporte, elementos estruturais, temas amazônicos, regionais, brasileiros e mundiais. Então, turmas, vamos juntos falar um pouco mais hoje sobre gêneros textuais? Vamos lá? Olá meninos e meninas! Hoje vamos trabalhar mais um pouquinho sobre os gêneros textuais, lembrando que eles têm uma função na nossa sociedade, né, de trazer uma mensagem, uma interação, uma comunicação. E para nós começarmos a desenvolver, a ver exemplos, a explorar mais sobre esse campo da linguagem textual, nós vamos ver aí uma conversa no WhatsApp, que hoje, né, nos tempos que nós vivemos do século 21, é. É um gênero textual também que traz um significado, ele traz diálogo, né? ele traz uma comunicação. Então, como vocês estão observando aqui na tela juntamente, nós observamos aí que o filho conversa com a mãe, a mãe faz um diálogo com o filho. Então, é, esse modo de comunicação. Traz para nós aí uma mensagem, uma interação e uma comunicação que é dinâmica, né, turma? E nós sabemos que quando se refere a gênero textual, temos a comunicação. Então, turmas, hoje é comum que o ser humano utilize o telefone para se comunicar utilizando não somente a fala como também a linguagem escrita como foi o caso aí da conversa entre a mãe e o filho né através aí desse recurso do WhatsApp. Na sociedade, existem várias maneiras do ser humano se comunicar, né? Ou seja, existem vários gêneros textuais e o WhatsApp é um deles, né? Que é um gênero bem moderno, certo, turminha? Mas, falando ainda e desenvolvendo, vou fazer algumas indagações para vocês sobre o nosso assunto. Então, a primeira indagação que nós vamos aí explorar é ju justamente se você lembra o que é um gênero textual. Outra indagação que eu quero é, fazer para vocês é, você sabe qual as funções dos gêneros textuais? Você sabe o que é um texto? Então, para nós falarmos aí sobre esses aspectos né, do gênero textual, nós precisamos voltarmos para os conceitos. E também antes de a gente desenvolver os dois gêneros textuais de hoje, mais especificamente, nós temos vários, mas hoje a gente vai focar no gênero textual jornalístico e no gênero textual poético. E antes disso, eu convido vocês a lembrarmos o conceito de texto. Então, vamos lá? Vamos aprender juntos ou vamos recapitular juntos o que é o texto? Acompanha aí na tela. Então, nós temos aqui que o texto é uma unidade significativa, interativa e comunicativa em constante Movimentação. Então, a ideia aqui no primeiro exemplo é justamente a ação da conversa no WhatsApp, como nós vimos anteriormente. É um texto? Sim. É considerado um gênero, gênero textual? Sim, é considerado um gênero textual. E esse diálogo, ele tem o que? Um significado para. É quem envia a mensagem e quem recebe a mensagem. O significado ele gera uma interação entre os falantes, né? E essa interação está incluída uma mensagem, uma comunicação que é uma movimentação. Do diálogo, no caso aqui, desse primeiro exemplo, entre a mãe e o filho, certo? Outro exemplo de texto é a bula de remédio, ok? Então, a, a, na verdade, a bula de remédio ela é um gênero textual que apresenta interatividade, significação, apresenta comunicação, certo? Então, ela é considerada um texto porque tem a função social de o leitor verificar se é o remédio mesmo passado pelo médico e como deve ser esse remédio tomado. Outro exemplo que nós temos na sociedade de gênero textual são as piadas, né? Então nós temos aqui um exemplo de uma piada Personificada. Eu penso que estou em um péssimo emprego. Você acha mesmo isso? Então, nós temos um diálogo aqui, não entre pessoas, mas entre objetos, né? E esses objetos ganham vida. A escova fala para o papel higiênico, né? Eu penso que estou em péssimo emprego. Você acha mesmo isso? Então, produz uma reflexão que muitas das vezes o ser humano ele está num trabalho só que ele não se sente confortável por algum motivo, e aí faz a indagação com outro que trabalha em outro emprego, e, e um quer é, que o outro ache que o emprego do outro é melhor do que o dele, e, e vice-versa, né? Então, aqui nós temos, sim, uma interatividade, uma comunicação, né? E nós temos aí um significado. Então, as piadas também são o gênero textual que produz uma comunicação. Outro exemplo é a lista de compras. Né? Aquela lista que nós fazemos para o supermercado ou pro na feira, não é um texto em parágrafo, mas é pontuando o que precisa comprar. Então, ela tem uma comunicação, ela tem uma interatividade. Então, a lista de compras. É um gênero textual. Outro exemplo são as revistas oitavo ano, seja a revista científica, a revista é, do cotidiano ou em quadrinhos, ou enfim, no geral as revistas elas vão trazer uma comunicação, uma interação, uma atividade né, comunicativa é, para a sociedade. Então é Texto. Outro exemplo são as páginas da internet, né? Que hoje em dia nós trabalhamos muito com os textos da internet. E são considerados também gêneros textuais porque vão produzir todo um significado, uma interação e uma comunicação, certinho? Então, turmas, todos esses exemplos, né, de textos, eles são. É, considerados unidades significativas, interativas e comunicativas, que estão em constante movimentação. E cada texto é um gênero textual diferente. Com isso, vejamos o conceito de gênero textual. Vamos lá, o conceito de gênero textual. Observem aí que os gêneros textuais são textos que ocorrem em situações cotidianas de comunicação e apresentam uma intenção comunicativa bem definida. Toda e qualquer mensagem necessita do meio para si Constituir enquanto matéria e cumprir a função da comunicação. Esse meio chama-se suporte. Professora, vamos entender aí esse conceito de gênero textual. Então, aqui, observem que o gênero. Ele vai ser o quê? Textos. Deixa eu apagar aqui. Ele vai ser. Textos né? que ocorrem em situações do cotidiano da sociedade. Eles vão apresentar uma intenção comunicativa bem definida. Toda e qualquer mensagem necessita de, do meio para se constituir enquanto matéria e cumprir a função de comunicação. Então, o gênero textual ele tem uma função, né? E ele também vai precisar de um suporte. Certo? Então turmas, observado aí o conceito de gênero textual, hoje especificamente nós vamos focar essa conceituação que nós vimos nos gêneros textuais jornalísticos e os gêneros textuais poéticos. Vamos então começar pelo gênero textual jornalístico. Acompanhe aí na tela. Gênero textual jornalístico. Os textos jornalísticos são os textos vinculados pelos né, jornais, revistas, rádio e televisão, os quais possuem né, uma função, ou seja, o um intuito de comunicar e informar algo né, sobre a sociedade. Por isso, baseado nessa conceituação, vamos ver um exemplo. Temos aqui: exemplo de gênero textual jornalístico. Semean Notícias, mulher assassinada. Policiais que faziam a ronda no centro da cidade encontraram na madrugada de ontem. Perto da Praça da Sé, o corpo de uma mulher aparentando 22 anos de idade. Segundo depoimentos de pessoas que trabalham nos bares próximos, trata-se de uma garota conhecida por Neném. Ela foi assassinada a golpes de faca. A polícia descarta a hipótese de assalto, pois sua bolsa. Com a carteira de dinheiro foi encontrada junto ao corpo, o caso está sendo investigado pelo delegado do segundo distrito policial, Jornal da Cidade, 10 de setembro. É, nós temos aí então uma notícia, né, turma? E nós vamos observar que esse texto ele é. Um texto que produz uma mensagem, uma informação, né? Então, turmas é, pode-se observar que os, o texto ele é uma unidade significativa, interativa e comunicativa, em constante movimentação dentro da nossa sociedade, certo? Pois é um gênero, nesse caso que nós lemos, um gênero jornalístico informando, né? Aí, comunicando a sociedade sobre fatos do acontecimento do mundo real ou fatos reais. Baseado nisso, vamos ver então a estrutura do texto jornalístico. Acompanhe aí na tela. Para compor um texto jornalístico, nós temos essas particularidades, né? A composição de um texto jornalístico é dividida em pauta. O que, que é a pauta? Escolha do tema ou assunto. Dois, apuração, né? Então quem vai fazer isso tudo é o jornalista, tá, turminha? Ele vai apurar, né? Recolhimento das informações, dados. Recolhimento das informações dados e verificação da veracidade dos fatos se realmente aconteceu, né? Então ele vai investigar e vai recolher. Terceira redação, transformação das informações no texto, como é o caso do jornal que nós vimos, né? O jornal lá da cidade fez toda a investigação do fato que aconteceu lá com a garota que foi vítima de facadas, certo? Então transformou essa investigação no texto lá do jornal. E aqui nós temos a edição, a correção e a revisão dois textos. Então o, o jornal ele passa por essas etapas, né, para construir uma comunicação significativa e trazer essa informação para a sociedade, certinho? Então, continuando, continuando, vamos à linguagem jornalística. Acompanha aí na tela. Temos aqui a linguagem jornalística. A linguagem jornalística é em prosa. professor. o que é essa palavra? Em prosa é parágrafo. Parágrafos, como nós vimos anteriormente lá no exemplo do Jornal do Semião, né? E deve ser o que A linguagem jornalística clara, simples, imparcial e objetiva, de modo a expor para o emissor, quem é esse emissor? Quem está lendo, né? Quem está, na verdade, quem está produzindo a informação, passando a informação para o receptor. Então, esse emissor, ele tem que ter uma linguagem clara, simples, imparcial e objetiva. No caso, né, os jornais, os jornalistas quem está trazendo as informações mais relevantes sobre o tema? Então, nesse caso da nossa notícia que nós vimos, a mulher foi vítima, né? Aí ele traz toda uma narrativa em parágrafo, que ele colocou prosa, né? Mas a gente também chama de parágrafo. Policiais que faziam a ronda no centro da cidade encontraram na madrugada de ontem. Perto da Praça da Sé, o corpo de uma mulher aparentando 22 anos de idade. Segundo depoimentos de pessoas que trabalham nos bares próximos, trata-se de uma garota conhecida por Neném. Ela foi assassinada a golpes de faca. Então, aqui ele é um gênero jornalístico e. Pontos importantes daqui que ele apresenta para nós, fato verídico, né tem pessoas aqui da vida real, policiais, que foram fazer a ronda lá no centro da cidade, especificamente próximo a, ou perto da Praça da Sé, e encontraram uma mulher morta, aparentemente com 22 anos de idade e essa mulher em depoimento de pessoas é uma garota conhecida por Nenê que foi vítima né foi morta por golpes de faca então turmas outro ponto também específico do gênero da jornalísticos é a, a, todo o texto também ele é construído essas particularidades e com algumas perguntas. Vamos observar esse, essas perguntas que ajudam a construir essa estrutura do texto jornalístico. Acompanhe aí na tela. Temos aqui o que né? é uma pergunta que o jornalista. Jornalismo, o jornalismo, né? O, ou o jornalista, ele vai investigando para depois compor todo o texto. Então, o, o que é o acontecimento, o evento, o fato? No caso do nosso, ocorrido é o assassinato lá daquela garota, né? Outra pergunta é quem, qual ou quais personagens estão envolvidos no acontecimento. No caso, a gente tem um assassino que não sabe quem é, mas que matou uma garota. Então, nós temos esses personagens aí. Outra pergunta é quando, que se, é, traz o, o significado, né, o horário em que ocorreu o fato. Então, lá na notícia foi o momento da madrugada. Então o, o, o horário, o tempo, essa pergunta se refere a esse contexto. E onde é o local em que acontece o episódio? No caso lá da nossa notícia foi ali no centro da cidade, perto né da Praça da Sé. E como o modo como ocorreu o evento, certo? Foi que ela foi morta por golpes de faca porque bem aí vai caber a polícia fazer toda uma pesquisa uma investigação o que causou essa esse acontecimento né desse assassinato certo gente então essas perguntas elas trazem para nós elas mostram para nós uma estrutura, de como é formado um texto do gênero jornalístico, certo, pessoal? Então, a gente pode observar que o gênero jornalístico, ele tem particularidades, né? Ele tem uma função social de informar fatos, acontecimentos. Então, a linguagem é uma linguagem muito denotativa, informativa, simples, direta, certo? E com essa responsabilidade que esses fatos sejam verídicos, esses fatos sejam fatos que realmente aconteceu, correto? Então, isso foi um pouquinho aí do gênero que nós estamos conversando hoje. Qual função ele tem? O gênero jornalístico. Agora, nós vamos conhecer ou né, desenvolver um pouquinho mais sobre o gênero poético. Vamos lá, acompanha aí na tela o conceito de gênero poético. Temos aqui gênero textual poético: o poema, aqui, ó. Agora, saindo um pouquinho daquela, daquele texto da, do cotidiano, né? Vamos agora entrar no poema, os textos em verso, certo? Então, o poema é um gênero textual, gênero textual, relacionado aos gêneros literários certo? Então, aqui observa-se uma outra conceituação, que esse gênero textual não é aquele gênero que vai ter aquela função informativa, mas um gênero que vai mexer com a reflexão, com o pensamento. E a linguagem desse gênero textual vai ser uma linguagem mais expressiva, afetiva, uma linguagem mais subjetiva e uma linguagem conotativa do mundo figurado, né? Do autor. Vamos conhecer um exemplo aí sobre esse gênero textual, poema. Acompanha aí na tela. Pequena crônica policial. Jazia no chão sem vida e estava toda pintada nem a morte lhe emprestava sua grave beleza com fria curiosidade vinha a gente a espiar lhe a cara as fundas marcas da idade das canseiras da bebida triste da mulher perdida que um marinheiro esfaqueara Vieram os homens de branco, foi levada ao necrotério. E quando abriam na mesa o seu corpo sem mistério, que linda e alegre menina encontrou correndo no céu, lá continuou como era. Antes que o mundo lhe desse a sua maldita sina, sem nada saber da vida de vícios ou de perigos, sem nada saber de nada, com a sua trança comprida, os seus olhos de menina, os seus sapatos antigos. Temos aqui Mário Quintana. Então eu vou voltar um pouquinho para que a gente possa comentar o significado desse texto. Então, como vocês já podem observar, essa primeira estrofe, né, ela faz uma apresentação e o título coloca, Pequena crônica policial, jazia no chão sem vida e estava toda pintada, nem a morte lhe emprestava sua grave beleza. Com fria curiosidade, vinha a gente a espiar-lhe a cara. Pois bem, nós temos uma pessoa né, que está morta e, pelo que nós entendemos, é uma mulher que não está mais é, viva, ela está morta. E essa mulher, ela já ap aparenta uma idade né, em, adulta, certo? Aí, na segunda estrofe. É, ele vai descrevendo essa mulher das canseiras, da bebida, triste da mulher perdida, que um marinheiro esfaqueara. Então, essa mulher também, ela foi assassinada por um marinheiro e esfaqueada. Só que aqui a gente não tem aquela notícia, a gente tem um poema né, falando sobre violência contra a mulher. Vim eram os homens de branco foi levado ao necrotério, ou seja, levar o seu corpo né, ao necrotério. E quando abriram na mesa o seu corpo sem mistério, que linda alegre menina encontrou correndo no céu e continuou como era. O poeta que Mário Quintana dá a entender que a, meni, a mulher foi para o céu e lá chegou né alegre, é como se ela não tivesse passado pela sina, pelo destino, que quando estava na terra, como ele coloca na última estrofe, antes que o mundo lhe desse a sua maldita sina, sem nada ser Saber da vida, de vícios ou de perigos, sem nada saber de nada, com a sua trança comprida, seus sonhos de menina e seus sapatos antigos. Na Terra ela tinha um destino triste, mas agora como ela estava no céu, está tudo bem. Então observe que esse texto ele trouxe uma reflexão para nós. E aí esse gênero textual é, poema ele traz particularidades. A linguagem ela traz uma linguagem conotativa, figurativa, mexe com as nossas é, emoções, nossas reflexões. Esse texto ele é escrito em verso né? Lá o texto anterior da notícia de jornal era escrito em parágrafo. Nós estamos em outro gênero textual, então a particularidade dele é em versos, tá? Mundo imaginário, já que é um poema, né? Vai trazer esse mundo imaginário. E o autor, ele traz uma reflexão sobre violência contra mulher. Com isso, a, é, é, causa em nós afeto, cal, mexe com os nossos sentimentos. É uma característica do poema também, trabalhar com a ficcionalidade, que é a ficção, ou seja, essa mulher, ela representa as mulheres da vida real que sofrem ou sofreram, é, enfim, violência, né? Então, isso causa uma verossimilhança, uma comparação com a realidade. Mas... Com o, um teor subjetivo, certo? Turmas! Então hoje trabalhamos aí na aula 65 mais sobre gêneros textuais e pontuamos com particularidades, né? O gênero textual jornalístico e suas é, particularidades, assim como o gênero textual. Poema. Ok? Então, isso foi o desenvolvimento da nossa aula 65. Nós ficamos por aqui. Eu deixo um abraço a todos e até a próxima.